E aí galera, tudo beleza? Semana bônus do GTA Online, 14 de janeiro de 2021. Temos como principal novidade do Porto Cassino o carro Toreador. Esse carro é muito legal, galera, recomendo muito. Além disso, temos disponível na Stock Manches Scout. Já em bônus semanal, galera, temos apenas sobrevivência pagando o dobro de dinheiro RP. Em descontos, temos descontos no Cossática e suas renovações, assim como também a estação de sonar, o guia de mísseis também, o Sparrow está com desconto, o mini submarino está com desconto e a estação de armas também está com desconto, tá? Em veículos, galera, temos o Coquete D10 na Legendária, o Reaper também na Legendária. No Stock temos o Buzzer de ataque, tá aí, tá de graça pra mim, porque isso é uma promoção de 2018, no finalzinho de Natal. Mas pra vocês vai estar o valor real. E além disso, temos o Sea Sparrow, também com desconto. Nos desafios contra o relógio nessa semana, galera, temos Rota 68, com veículos normais. E pra carrinho de controle remoto, temos Cemitério, galera. É, esse aqui é meio ruim. Galera, essa semana eu considero bem mais ou menos, mais por causa do submarino com desconto e o Toreador lá no pódio, né? Então galera, qualquer coisa, se eu tiver esquecido de mencionar algo, vai estar no comentário, primeiro comentário aí fixado aí pra vocês deste vídeo. Então eu vou indo nessa, falou!